Irmã Mirim, na tarde desta quinta-feira, foi instaurado um crime de feminicídio. Tenente Nedilson, supervisor do turno em Manhuaçu, fala para a gente dessa ocorrência, culminou na prisão de duas pessoas. A Polícia Militar foi acionada a comparecer no bairro Santa Rita, em Manhuaçu, onde informações davam conta de que uma mulher havia sido enterrada nas proximidades de um barranco, em frente a uma residência lá no bairro. Com a chegada da polícia, nós conseguimos apurar que a mulher havia pegado uma certa quantidade de droga para fazer uso no interior de uma residência e dois traficantes, teriam deslocado até esse local onde eles iam fazer o uso para cobrar a droga dessa mulher. Com isso, eles tiveram uma discussão, né, e os dois indivíduos passaram a desferir várias pauladas, chutes e até golpes com faca, onde a mulher veio a falecer. Nesse interim, a mulher foi enterrada à beira do barranco, coberta superficialmente com terra, né, e deixaram ainda algumas partes do corpo à vista. Né. Com isso, a polícia chegou no local, isolou, realizou todos os trabalhos aí, juntamente com a perícia e, desembolando, né, a ocorrência, conseguiram prender esses dois traficantes e também autores de homicídio, né, com a prática bem violenta. Né. Então, com isso, né, foram conduzidos à delegacia de polícia para as providências subsequentes. Excelente. Vários vídeos nas redes sociais aí, circulando, também grupos de WhatsApp, de uma pessoa se declarando inocente. Essa pessoa tem envolvimento nesse crime? Essa pessoa, ela, ao final, vai servir como testemunha lá do crime. Ela é inocente, né? Pelo que foi apurado até esse momento, ela é inocente e vai servir como testemunha futura aí para esse crime. A moça já foi identificada, tem alguma idade, alguma coisa que possa passar para a imprensa? A mulher foi identificada, ela tem 27 anos. Né, assim como os autores, né, um de 26 e um de 21 anos, são maiores.